Onde a terra começar, vendo nele gente eu sou. Onde a terra terminar, vendo negro eu sou. Quem me ouve vai cantar, quero lutas, guerras não. Erguer bandeira sem matar, vento negro é furacão. A vida, o tempo, a trilha, o sol, um vento forte seguirá arrastando o que houver no chão. Vento negro, campo afora, vai correr. Quem vai embora tem que saber. É vales que venci, no coração da mata virgem, meu canto eu sei há de se ouvir em todo meu país. Não creio em paz sem divisão, de tanto amor que eu espalhei em cada céu. Minha alma lá deixei. A vida é o tempo, a trilha, o sol, um vento forte seguirá arrastando o que houver no chão. Vento negro, campo afora, vai correr. Saber é viração. Quem vai embora tem que saber. É viração.
Bom dia, estamos começando mais um programa Machadas, direto da TV Assembleia. Hoje, na minha terra, na minha querida Cachoeira do Sul, direto da 20ª Fenarroz. E ouvimos esse maravilhoso cantor cachoeirense, esse nosso irmão, desde 1994, aqui do CTG José Bonifácio Gomes, onde tudo começou, Marcos Veleda. Bom dia, Marcos. Tudo tranquilo, meu irmão? Prazer estar aí contigo. Prazer estar dividindo o palco mais uma vez com um amigo, irmão. E é sempre um prazer a gente cantar a música do Rio Grande, sempre um prazer a gente estar dividindo o palco, cantando uma boa música gaúcha. Dividindo o palco, Marcos, que já andou por quase toda a América Latina. Marcos morou uns 5-6 anos fora, na Argentina, levando um pouco da nossa música rio-grandense, da nossa música brasileira. Marcos, conta um pouquinho dessa trajetória, dessas andanças pelos pagos orientais. Bom, todo músico tem o sonho de campear a estrada, botar o violão na mochila e sair. Comigo também não foi muito diferente disso. Eu, com 19 anos... não vou dizer a época para não entregar a idade, né? Mas com 19 anos, mais ou menos naquela nossa época, onde começamos aí em invernadas, tocando para grupo de invernadas de várias cidades, até aqui Santa Cruz do Sul, Santa Maria, Júlio de Castilhos, várias cidades onde a gente trabalhou com invernadas artísticas, dessa invernada artística, como sempre cantando, lidando com grupos instrumentais e vocais. Comecei uma carreira também cantando nativismo, né, com Léo Alves. A gente foi para várias cidades, moramos em Júlio de Castilhos, moramos em Santa Cruz, moramos em Santa Maria, fomos para a Argentina, trabalhamos lá durante um bom tempo na Argentina, em 4 províncias da Argentina, e depois acabei indo para Santa Catarina para ingressar uma segunda formação do Grupo Garotos de Ouro em Santa Catarina. Onde, na época de 2000 e alguma coisa, 2001, a maioria dos conjuntos gaúchos estavam trocando aquela fase de bailes de 5 horas e entraram numa fase de shows, circuito, onde a música, né? A vaneira e a música gaúcha começou a realmente sair mais pelo Brasil, Mato Grosso do Sul, Paraná, o Brasil todo, né? E nessa época, então, eu fiquei integrando 4 anos esta banda Raça Fandangueira, que era uma banda dos Garotos de Ouro. A gente ficou um ano e meio trabalhando com os Garotos de Ouro, viajando com eles, onde me deu uma experiência assim muito boa mesmo de trabalhar com grandes artistas, como o Vonir Machado, de dividir palco com o Sandro Coelho, com o pessoal do Tchê Garotos, com o pessoal do Garotos de Ouro, com o pessoal do Serranos. Então, nesta época, principalmente em Santa Catarina, eu ganhei bastante experiência em grandes shows, dividindo palco com Michel Teló durante várias vezes. Era apaixonado pela música gaúcha, é apaixonado pelo meu filho, de gaúchos, né? Então, graças a Deus, tive bastante oportunidade de conviver com grandes artistas. Depois desta fase, comecei a trabalhar também com produção musical. Exatamente isso que eu ia colocar para os nossos ouvintes e o pessoal que está nos acompanhando pela TV Assembleia, que tu, por estar sempre em contato, né, com essa, porque tu pegou bem a época da evolução da nossa música, né, onde teve aquela mudança, né, daquele tranco tradicional dos nossos bailes, o Chill Music, e pro Chill Music. O famoso Chill Music. Isso influenciou, Marcos, um pouco na tua maneira de cantar, de compor e de produzir, depois tu que produziu artistas de Santa Catarina. Tem duas vertentes. Uma vertente que é do nosso tradicionalismo, que é da nossa música campeira, que permaneceu, alguns conjuntos permaneceram nessa linha campeira, e outros, querendo mostrar o seu trabalho para todo o resto do Brasil, teve que se adaptar a essa música um pouco mais embalada, uma música trabalhada bastante com ritmos de percussão. Então, a percussão, principalmente a percussão baiana, entrou muito na vaneira. Exatamente. Que é um ritmo que, se a gente parar para ver, é um ritmo que vem dessa da batida. Do lado, né, percussivo, do lado percussivo musical. Então,
a própria vaneira teve que se adaptar, vamos dizer, a um gosto nacional, e ela entrou. Hoje a gente vê a batida da vaneira em, na maioria das, dos, do, das duplas sertanejas, hoje, que é o que manda no Brasil. Com então, certeza. A vaneira, ela, a batida da vaneira, ela é introduzida no sertanejo universitário hoje. Então, eu acho que a gente acabou ganhando bastante com isso. Essa influência de tu botar outros ritmos, de tu trazer a batida do axé para a vaneira, de tu trazer uma guitarra mais swingada também para a música gaúcha, eu acho que ela acrescentou musicalmente. Porque a cultura, é, no meu entender, ela muda conforme gerações, pela influência que a gente recebe. A música gaúcha tradicionalista que a gente tem da vaneira, da milonga, são influências do Uruguai, são influências da Argentina. Exatamente. São influências da própria África, né? Das batidas de vaneira e milonga. Então, eu acho que essa influência também com outros ritmos oriundos de outras regiões do Brasil, como o Nordeste, como Bahia, em si também do Nordeste, mas trouxe, acrescentou e ela agrega sempre, né? Toda a cultura agrega. O Marcos Veleda é um grande cantor aqui da minha terra, de Cachoeira do Sul, onde eu agradeço, Marcos, do fundo do meu coração, tu que é um irmão de caminhada, a gente se conhece há anos e os nossos filhos convivem juntos e a gente nunca deixou de se gostar, de se respeitar e a gente tem certeza que acima de tudo, tem um Deus no céu que nos uniu há anos atrás. Marcos, grande cantor, muito obrigado pela presença. Contato para shows, porque eu sei que tu anda a mil por aí. Vamos lá, contato para show, então, no 051, que é o nosso DDD aqui de Cachoeira do Sul e região. Fone 99762-9004. 519-9762-9004, também o WhatsApp, que hoje o pessoal é ligeiro, né, pelo WhatsApp, então a gente está aberto aí para qualquer show nativista e, de repente, pode levar a dupla aí, que com certeza vai levar um grande show para a sua cidade, para o seu evento. Estivemos com o nosso amigo Marcos Veleda, aqui de Cachoeira do Sul, e agora apresento a vocês esse meu querido irmão, Marcelinho da Gaita. E agora, essa figura que me acompanha nos palcos, me acompanha em várias lidas musicais. Isso aí. Marcelo Rodrigues, o nosso querido Marcelinho da Gaita. Muito obrigado. Marcelo, a gente quer agradecer de coração a tua participação aqui com a gente, fazendo parte
do programa Machadas, direto aqui da Fena Rosa, da 20ª Fena Rosa aqui em Cachoeira do Sul, onde eu quis trazer um pouco dos talentos da nossa terra. E tu, meu irmão, nessa oito soco, tu bota a alma e o teu jeito de ser para dentro dessa cordiona. É isso aí, meu irmão. Um bom dia a todos do programa. Te agradeço pelo convite. Tu sabe que eu não sou muito manso de palco, né? Mas eu não poderia deixar de atender o teu chamado, né? E para mim é sempre uma honra muito grande estar tocando contigo do teu lado. Tu que é um dos meus grandes incentivadores, né? Dentro da música, da cultura gaúcha aqui de Cachoeira do Sul. E eu tava quase que parando com a gaita e tu chegasse e dissesse para mim: Tchê, tu não pode parar porque tu tem um talento muito grande. E eu confiei na tua palavra. E hoje, graças a Deus, eu tô aí junto contigo, meu irmão. Sempre, meu irmão. Marcelo, tu falaste na influência. Quero que tu conte para os nossos queridos telespectadores do programa Machadas que como começou a música, a gaita. Eu sei que o teu pai foi um grande incentivador também. Conta um pouquinho da tua história com a gaita para nós. É isso aí, meu irmão. Tudo começou, né, tio? Eu me criei, nasci, me criei para fora. E o meu pai tinha um amigo que hoje também já é falecido, né? E ele tocava um A8 baixo dentro do galpão. Então, tia, eu me criei ouvindo aquela gaita todo final de semana, aquela tertúlia, aquela amizade que eles tinham. Então, foi um pouquinho daquele sentimento que eles tinham pelo outro dentro do galpão ali que me influenciou na minha iniciativa, no caso, né? E meu pai sempre tocou gaita, eu sempre ouvi ele tocando, então não poderia ser diferente, né? Tinha que sair puxando a ovelha, né? É, uma figura. Marcelo, influências, o que tu gosta de escutar? O que nos acordeonistas, nos gaiteiros que te inspiram? Fala um pouquinho dessa influência para nós. Tchê, falando em gaiteiro de Gaita Ponto, a gente não pode deixar de falar em Gilberto Monteiro e Tio Bilia, que para mim são os promissores da gaita. Mas eu também sou admirador e sou fã de Gabriel Hortaça. Para mim, um dos maiores gaiteiros acordeonistas de gaita de botão que existem no Rio Grande do Sul se chama Gabriel Hortaça, que tem o meu respeito. Com certeza. A Gaita Ponta, a história dela, o nosso querido Borghetti, também um incentivador, né? Ele tem esse projeto maravilhoso. Então, a gente consegue, ao contato, tocando contigo, meu irmão, a gente consegue a relembrar esses grandes intérpretes da Gaita Ponto, Tio Bilia, os nossos chamameceiros argentinos, isso. A gente que teve uma andança muito grande por essas províncias também. Com certeza. A gente conversa bastante sobre isso, sobre o sotaque da Gaita Ponto nos chamamés, né? Apesar que nós tocamos uma vaneira agora. Mas, Marcelinho, a gente só tem que agradecer a tua... Muito obrigado, meu irmão. A tua participação. Eu quero que tu deixe o teu contato para o pessoal que está nos assistindo te escutar de perto, de mano para mano. Com certeza. Então é o 051, área de Cachoeira do Sul, o 999192546. E no Facebook também, Marcelinho da Gaita, está essa estampa velha do Rio Grande lá. Com certeza terei o prazer de responder e aceitar todas as solicitações que a mim forem feitas. Marcelinho da Gaita esteve com nós aqui no Machadas, direto da TV Assembleia, Cachoeira do Sul. Momento é aí no chão onde eu nasci, onde vou morrer.
Tem o verde dos campos nos teus olhos e um feitiço, uma leva que é puro veneno do caminhar. Uma noite serena adormece morena em teus cabelos e o teu corpo bronzeado é um laço atirado a me tirado a me pelar. Estamos aqui no Machadas recebendo essa figura que canta maravilhosamente. A gente que se encontra uma vez a semana para cantar, para estudar um pouquinho, Isadora Passo. Bom dia, Isadora, uma alegria muito grande te receber aqui no Machadas. Bom dia, eu que agradeço pelo convite. Isadora, como começou a música? Quem te influenciou? Conta um pouquinho da tua história para nós aqui no Machadas. Eu comecei desde pequenininha, quando eu tinha uns 5 anos. Eu comecei a fazer aula de violão lá no Imaculada, que antigamente era. E eu sempre fui muito influenciada pela família, porque toda a família do pai é musical. Eu tenho um tio compositor, outro que canta. Então, eu sempre gostei muito. A partir dos 5 anos, eu comecei a fazer aula de violão, só de violão. Sempre quis cantar, mas era só o violão. Daí, a partir dos 7, um primo nosso, que é meu professor até hoje, o Fernando, ele foi num almoço de família do meu tio e começou a cantar lá. Eu descobri que ele dava aula de violão. Daí eu falei para a mãe, eu quero fazer aula com ele. Daí a mãe foi lá e me colocou com 7 anos. Daí eu estou desde os 7 anos até agora com ele, fazendo todo esse percurso de aula. E a cantar eu comecei a partir de uns 9 anos, que comecei a fazer aula com a Maria Helena Anversa. Foi desde pequenininha. Eu sempre fui muito influenciada pela música, pela questão da família e tudo mais. A Isadora, que participa de rodeios, de festivais estudantis aqui na região, a família dela está sempre influenciando. Ela colocou que o tio dela, um compositor, meu grande amigo, meu grande irmão, a gente está produzindo um disco dele agora, que sai no final do ano, o Mauro Paz. Um abraço, Mauro, e toda a família. Então, Isa, Fegais, rodeios, conta um pouquinho dessa tua preparação, assim, ó. Como é que funciona, como é que a Isadora se prepara para desenvolver um trabalho no palco? Fora ensaio e fora aulas. Eu quero saber um pouco da Isadora. Bom, primeiramente, eu sempre escolho, basicamente, o que eu quero, o tipo de música e tudo mais, e o lugar onde eu vou. E eu comecei a participar de rodeios. Como eu disse, eu comecei a fazer aula de violão com 7 e, a partir dos 8 anos, eu já comecei a participar do Fegais. Eu participo do Fegais desde os 8 anos até agora. E eu sempre faço uma preparação não só meio artística, mas emocional, porque eu sou um pouquinho emotiva em questão de música e eu me puxo bastante. Eu tenho toda essa preparação para decidir como é que eu vou fazer, o que eu vou fazer quando chegar na hora, mas sempre fica diferente, nunca fica igual como eu penso. Na hora, eu faço totalmente diferente. É, a arte é isso, a arte é o inesperado.
A Isadora também, ela participa de eventos, ela canta em eventos aqui na cidade, na região. Ela também estuda fora, estuda teatro fora, estuda canto fora também. E está sempre envolvida com a arte. Isadora, contato para shows, porque o Machadas é uma porta aberta para os artistas. Vou dar o número da mãe, então, né? Ah, com certeza, com certeza. Aí, Andréia, hein? É 999458377. Esse é o contato. Pode repetir? 999458377. Essa figura, um esteio da composição literária aqui de Cachoeira do Sul, a pessoa que me incentivou a compor melodias, e aconteceu justamente aqui no CTG José Bonifácio Gomes. Aqui nesse cantinho aqui, ó, uma noite de rodeio, de Semana Farroupilha. Essa figura especial na minha vida, esse irmão, Rafael Teixeira Chapeta, me entregou um poema chamado Herança. E a herança está aqui, Rafael. Bom dia, uma alegria muito grande te receber aqui no Machadas. Bom dia, meu irmão. A honra é minha tá participando aqui. Recebi o teu convite para mim é uma ordem. E, de fato, eu também comecei parceria com um amigo aí. Exatamente naquele canto ali, eu não te conhecia pessoalmente. Te ouvi cantar aqui, e eu escrevo há muitos anos, e nunca tinha mostrado nada para ninguém. Daí, como te vi cantando aqui, eu me animei a trazer uma letra, e no outro dia, ou na outra noite, como tu comentaste aqui, te entreguei a letra, uma letra que eu fiz para o meu filho até. E tu tão bem fez a melodia, então eu tenho para te dizer que eu comecei nos festivais através de ti. E eu também, meu irmão, velho. Começamos juntos, então. Começamos juntos, essa parceria, e vai longe. Pessoal, o Rafael é um dos mais premiados letristas que mais participa dos festivais do nosso estado. É um esteio para a gurizada que iniciou há pouco. É um parceiro para os mais antigos no movimento dos festivais. E eu acredito que essa importância do poeta, da música, ela nasce, Rafael, de dentro para fora e, com certeza, de encontros, assim como foi o nosso. Esse encontro que eu trago para a pauta agora é o nosso encontro, o Canto dos Galos, o nosso laboratório de composição. Fala um pouquinho, Rafael, da importância desses eventos, Canto dos Galos, Barranca, Encontros Costeiros, da importância desses eventos para a nossa música, para a maneira de fazer o fiadouro para que não se perca o jeito de compor da nossa tradição e tudo mais que tu sabe, meu querido. Olha, de fato, está indo para o 10º ano, agora em 2019, o Canto dos Galos, que juntamente com o Cleiton Santos e o Matheus Neves da Fontoura, a gente fundou esse festival, que é justamente para isso, para convidar as pessoas que participam desse meio, quem é letrista, quem faz melodia. Então, a gente se reúne. E essa gente nova toda, aí tem muita gente escrevendo, que estão aparecendo, aí tem muita gente também, muita gente nova que faz melodia, e é justamente para isso, é para trazer gente nova para esse meio dos festivais, para esse meio da nossa música, aí que tem muitas influências que estão entrando, assim, e a gente tem procurado gravar um esteio, assim, trazendo essa gente para seguir. Porque amanhã, depois, eu já estou parando, e como, de fato, eu estou meio parado com a escrita, mas sempre tem gente nova nesses festivais que a gente vai. A semana passada eu fui lá em Pelotas, no festival temático também, do Minuano.
do Milano, também tinha lá como 70 pessoas, só de convidados, saiu belíssimos trabalhos, que futuramente vão estar ponteando aí nos festivais. Exatamente. A importância do Canto dos Galos, pessoal, é que sai do laboratório e vai para os palcos e festivais. Nesse ano que passou agora, eu participei de 4 festivais importantes, e onde foi as obras criadas no Canto dos Galos. Rafael, 2 CDs gravados com parcerias? É 2 CDs, isto. O primeiro é No Tilintar da Barbela, o nome do CD, que foram músicas que eu participei de festivais, onde tu participa desse CD, que foi uma coletânea que eu fiz de músicas premiadas dos festivais e lancei. E, por último, há 2 anos atrás, 3 anos atrás, lançamos mais um trabalho, que é Nos Dizeres do Cesseu, com o Marcelo Oliveira. Foi só com o Marcelo Oliveira esse CD. E está correndo na praça aí esses trabalhos. Aí. O Cesseu, um personagem? Não. O Cesseu conviveu com o Rafael. O Cesseu foi uma criação lá no... Coisa de muitos anos atrás, lá na estância do meu avô, em Lavras do Sul, ele nasceu na estância lá. E ele se criou, era muito ginete, muito, muito campeiro, mas gostava muito de um trago, né? Então, tem diversas histórias do Cesseu, que o CD ele tem 15 faixas, e onde 9 são só histórias do Cesseu. E está vindo outras histórias do Cesseu aí. É verdade. E o Marcelo soube tão bem musicar todos esses trabalhos aí. Então, eu quero agradecer do fundo do meu coração tua participação, Rafael. Muito obrigado pela oportunidade de convivência contigo, pela oportunidade daquele início a isso há 20 anos atrás. E hoje a gente está aqui no Bonifácio, durante a Fenarroz, falando um pouco da nossa história, da nossa terra e da nossa amizade. Obrigado pela tua parceria. Eu que agradeço, meu irmão, e te digo que vou estar sempre em prontidão a um chamado teu. Com certeza, lá eu estarei. Muito obrigado ao programa, muito obrigado, meu amigo. Muito obrigado, meu irmão. Encerramos o primeiro bloco. Eu deixo o Machadas ao comando do meu amigo Beto Sampaio. Bueno, a gente está de volta. Com licença, gauchada. Esse é o programa Machada, direto da Fenarroz. O resto eu falo depois, que a verdade é verdadeira. Enfrento qualquer trincheira para dar a mostra do pano, mas vou apresentar Glênio Bibiano para cantar aqui em Cachoeira. Despontou a madrugada, um piá veio para o mundo, deixando minha alma florida, seu choro era um clarim, como gritos de reponte na invernada lá do fundo, com semblante de monarca que trouxe mais vida para mim. Despacito vai crescendo, honrando as coisas do pago, vez em quando perde a doma, a inquietude da idade. Chamo-se de meu parceiro, cavalgando em meu costado, quando longe campereio se escancara uma saudade. Quando longe campereio se escancara uma saudade.
cidade. Agachada na invernada, a quase em ponto de domar. Passeio por tal regalo, pela égua da encilha, pra num baile de gamada levantar uma ciadona que tenha flor no cabelo e aroma da maçanilha. Que tenha flor no cabelo e aroma da maçanilha. Diego Cruz! Defesa da minha cria, se preciso topo a daga, se rodar sua gachada na garupa te levando. Manoteio aporreado, sangro touro de invernada, faço até o lobisomem arrebenque virar santo. Epitando meu palheiro, tuas rédeas eu vou trançando, pra levantar pingo no freio num tropeço do caminho, e não ter que abrir a perna e sair tastaviando. Se eu tiver na camperiada, dou de régia e chamadrinho. Se eu tiver na camperiada, dou de régia e chamadrinho. Minhas pilchas e os arreios não deixo criar bolor. É um orgulho deste pai que pra ti eu vou deixar. Ao findar minha camperiada, olhar a perna e me for pra matear com o Pai Eterno e lá de cima te cuidar. Pra machar com Pai Eterno e lá de cima te cuidar. Bueno, que música linda, herança. Mas me conta, é a primeira música tua, como te inspirastes, né? Fala para os nossos telespectadores aí, que estão nos assistindo no programa Machada, da TV Assembleia, como surgiu essa música tão linda. Bom dia, Beto, uma alegria muito grande estar aqui no Machadas. A herança, parceria minha com Rafael Teixeira Chapeta, que é um grande amigo da gente, foi a primeira composição. Nós estamos aqui no Bonifácio Gomes e aqui que começou essa parceria. Ali naquele canto, durante um rodeio, uma festa gaúcha aqui em Cachoeira, que o Rafael veio com a letra e disse: "Tchê, eu escrevo, vamos fazer uma parceria." Eu também estava começando nos festivais. E que ano foi isso, por aí? Olha, 99, 2000, por aí. Já era DVD, já era CD, já era vinilo ainda? Já era CD. Ela se classificou para a Vigília e entrou no CD da Vigília, que foi a primeira canção. É que eu sou do tempo do vinilo ainda, né? Comecei há muitos anos, né? Então tem essa transformação, né, na tecnologia, né, para melhor sempre. Então por isso que eu te perguntei. Mas gostei muito da música Herança, meus parabéns, está de parabéns. E Cachoeira do Sul e o Rio Grande, está de parabéns por ter um artista do teu nível, do teu quilate, né, da tua apresentação. Muito obrigado. Eu que agradeço, Beto, o carinho, porque a gente te acompanha desde sempre, né? A gente se criou ouvindo o Fandangaço, a gente tem grandes amigos em comum, né? A família do Ravel serviu aqui comigo no batalhão, em Cachoeira do Sul. E sempre falou bem de ti. E eu só para não te interromper, esse CTG aqui tem muito a ver com o Fandangaço. Em 85, a gente tocou
o primeiro fandango aqui, né? E a gente ficou feliz porque Cachoeira do Sul, na época, já era o cenário da cultura, né? do Rio Grande, e a gente veio pela primeira vez em 85 aqui nesse palco. Então, hoje eu estou de volta para te apresentar e, para mim, estou cheio de alegria. Com certeza, ainda mais aqui durante a Fena Rosa, essa feira muito importante no cenário do nosso estado. Voltando ao fandangaço, né? Hoje o grande ritmista, o baterista de vocês, é um grande irmão que eu tenho também, o Marley. Então, eu acredito que a gente faz um pouco parte do fandangaço. Muito, eu morei em Lajado 4 anos, muito eu fui com o Marrom, o Jefferson, de ônibus. Ele descia ali em Pantano. Então, a gente faz parte da família que também. Bom, que bom, então. E a gente sempre gostou de Cachoeira. E o Mano, mais conhecido. Exatamente. Que é o baterista do Fandangaço, é daqui, essa terra, que também, né, além de uma cultura imensa, grandes músicos, né, nasceram daqui. Claro, com certeza. A influência musical de Cachoeira, eu acredito que Cachoeira é um corredor, literalmente, porque ela passa toda a influência, né, quem vem da capital para cá e a fronteira. Então, por causa da vigília, por causa dos festivais, tanto estudantis, por causa das feiras, da própria parte da criação rural, isso tudo influencia na nossa música. Que bom. Então, vamos botar música na conversa, hein? Vamos lá. Então, qual é a próxima música? Próxima música, Milonga de Campo, Estrada e Galpão, parceria com Matheus Neves da Fontoura, Poca Duarte e Dado Romagna. Então, dele gaita, gaiteiro. Milonga por falquejada, com este cheiro de galpão que se arranca do violão. Pensa que é dona da sala, vai se jujando com as garras pelo xergão e maneia, e quem sabe cabresteia depois da primeira esfrega. Mas senta forte, se nega, se manda uma cega fora, despedaçando as esporas, qual a uma rima se entrega. Milonga velha porreada, fez sua morada na cincha e por vezes sai nas guinchas da morena apaixonada. Anda campeando na estrada, algum assobio clarim, puxando ao redor de mim. Pra madrugar algum verso, faz parte desse universo de campo, estrada e galpão, palanqueada no violão, amigo com quem converso. No canto de um índio quebra, toda milonga tem cara de campo, estrada e galpão. Quando a vida se escancara, no canto de um índio quebra, toda milonga tem cara de campo, estrada e galpão. Quando a vida se escancara. Sua morada nas cinchas e por vezes sai nas guinchas da morena apaixonada. Anda campeando na estrada, algum assobio clarim, volteando ao redor de mim. Pra madrugar algum verso, faz parte desse universo de campo, estrada e galpão, palancada no violão, amigo com quem converso. No canto de um índio quebra, toda milonga tem cara de campo, estrada e galpão. Quando a vida se escancara, no canto de um índio quebra, toda milonga tem cara de campo, estrada e galpão. Quando a vida se escancara.
quando a vida se escancara. Que beleza, que milonga linda, milonga de campo, estrada e galpão. Tem tudo a ver com a história do Rio Grande. Me conta a história desta milonga também. Essa parceria com o Matheus Neves da Fontoura, a gente, que está no nosso CD, é a segunda faixa do disco, e a gente teve a felicidade de ficar no terceiro lugar na Ramada da Encruzilhada do Sul. A gente quer mandar um abração para o pessoal da Encruzilhada, essa terra que também que nos recebe. Um celeiro, homem valente e mulher bonita. Um celeiro cultural muito grande, né? A Ramada da Canção, ela também faz parte da história dos festivais do Rio Grande, então foi feita para lá, né? Eu me lembro que o Matheus, eu tenho uma marca para te cantar, e a gente teve a felicidade de cantar ela, também nós começando a engatinhar nos festivais, onde a gente foi premiado. Então, o Matheus Neves da Fontoura é um grande poeta aqui de Cachoeira do Sul, né? Mora em Porto Alegre hoje, o Rodrigo Duarte mora em Dois Irmãos, e o Dado mora em Porto Alegre. Então, a gente sempre segue o contato, sempre partilhando as composições com os parceiros. Que bom. Então, vamos parabenizar então por essa bela música e vamos ouvir mais uma canção com o Glênio Bibiano, que é cria de Cachoeira do Sul. Música na conversa. Olhos Costeiros, meu querido irmão Ezequiel Bibiano da Rosa. Dois olhos perdidos além das paisagens que a várzea me traz. O rio estendido, remansos murmuram palavras de paz. Costeando o jacuí, eu busco alento à minha alma sofrida. Meus olhos costeiros são dois pescadores buscando guarida. Provoco a poesia de peito aberto. Me invade a alma a luz das palavras de um leito liberto. Da ponte eu sinto os versos chegando nas águas do rio. Meus olhos costeiros são dois fugitivos de um mundo vazio, vazio. Cê vai, cê vai. Nas águas do rio, o meu coração. Cê vai, cê vai. Deixando nas águas a desilusão. Andejo das águas, na alma do rio procuro a esperança.
me afaga a saudade aos poucos, navego nas minhas lembranças. De longe eu vejo as casas, as ruas da minha cidade. Meus olhos costeiros bem sabem que lá se perdeu a igualdade. Costeando o Jacuí, eu busco o alento, a minha alma sofrida. Meus olhos costeiros são dois fugitivos buscando guarida. Você vai nas águas do rio, o meu coração. Você vai deixando nas águas desilusão. Bueno, a gente está de volta e ouviu uma música que conta a história do rio Jacuí. Esse rio que nasce lá perto de Passo Fundo, vai lá perto de Santa Maria, passa por Cachoeira do Sul em direção à Lagoa dos Patos, passando por Rio Pardo, passando por Triunfo, enfim, Guaíba e depois chegando na Lagoa. Esse rio tem muita história, esse rio tem muita música. E tu também compartilhou com essa história e fez essa linda música. Me conta um pouco como te inspirastes para fazer essa melodia e essa canção tão bonita. Essa canção é do meu querido irmão Ezequiel da Rosa, onde a gente teve a felicidade de nascer. Para situar o pessoal em casa, a gente está no José Bonifácio Gomes, no Parque da Fenarroz, no bairro Carvalho. E aqui, logo a 30 metros, eu me criei e moro, meus pais. Então, logo mais à minha esquerda, passa o Rio Jacuí. Então, o rio sempre nos inspirou. A gente se criou nas barrancas do rio, e o Ezequiel teve a felicidade de compor essa música, que foi a primeira canção que eu, como intérprete, premiei na vigília. A gente ficou com o segundo lugar na fase geral. O Ezequiel também ponteou com Lambari em outra canção, da Solidão. E o rio inspira todos nós. A gente faz um apelo pela conscientização ambiental, onde eu convido todos os meus companheiros, cantores, compositores, né, Beto? Convido para a gente fazer um levante, em fazer um movimento em prol à defesa do nosso meio ambiente, musicalmente falando. Porque os outros planetas, né, um é gelado, o outro é quente demais, o outro é muito longe, vamos cuidar do nosso. Exatamente. Né? Eu acho que o povo já tá caindo a ficha, que com tem certeza. Que cuidar o que é nosso. Não por nós, mas pelos os que vão vir, pelos nossos filhos, netos, exatamente, bisnetos, né, para que esse planeta continue tão lindo como é. Então, o Jacuí, ele abraça a cachoeira, abençoada por ter o rio no costado. Bueno, gaúchas e gaúchas de todas as querências, aqui está encerrando o programa Mateada pela TV Assembleia. Programa esse que tem a incumbência de levar a boa música, e eu tenho a certeza que hoje também levou a música muito boa com o Glênio Bibiano, que é cria de Cachoeira, mas tudo que é bom dura pouco, cumpriu o velho ditado, né? E a gente vai ter que encerrar o programa agradecendo a todos aqueles que nos assistiram, né, a plateia presente, e deixando o Glênio deixar o contato, porque sem o telefone a gente não vive, né? Então, eu gostaria
Glênio, que tu deixasse o teu recado para a gente encerrar o programa e o teu contato. E depois a gente anuncia a música que era linda, tá bom? Bueno, Beto, eu quero agradecer a oportunidade de estar contigo, agradecer ao programa Machadas a oportunidade. Telefone para contato 9707-8118. 9707-8118. Falar com a minha querida esposa Eunice. Quero deixar um beijo no coração de todos, que Deus nos abençoe. Foi um prazer muito grande estar aqui contigo no Machadas. O prazer foi nosso. Então, por hoje a gente encerra com a música Era Lindo, de quem canta é Bibiano, para todos os nossos telespectadores. Um abraço, obrigado. Como era lindo um bagual de queixo atado e um jinete enforquilhado dando serviço pra espora, num talareio, num banco de tala chata e o som de bumbo das patas ecoando o campo afora. Era bem lindo ver uma tropa estendida rumbeando a estrada comprida num veranico de maio, com um ponteiro chamando a tropa paciente, repontando pela frente uma tropilha de baio. Como era linda a querência que eu trago emoldurada na tela descolorida das instâncias despovoadas entre as brumas de saudade na retina enserenada. Diego e Gringo. Outra culpa de velho. Era bem lindo, num pelado de rodeio, um pingo alçado no freio, apartando um terneiro pra um corta-rastro agarrar num só gargalo, ou a pacholice de um pialo pro garbo do peão campeiro. Como era lindo ouvir os galos cantando e o seu canto ecoando lá no fundo do potreiro. Aqui no povo há um eco de cimento que brota do sentimento dos que cantam prisioneiros. Como era linda a querência que eu trago emoldurada na tela descolorida das instâncias despovoadas em as brumas de saudade na retina enserenada.